Tem um bicho me picando aqui, cara. E é uma abelha. Uma abelha? Tá brincando? Porra, mas que altas picadas, mano. Raios que os parta. Raios que os parta. Tá aí, doido, cara. Ali, ó. Não gosto de matar abelha, mas matei. Não precisa matar. Ali, ó, o ferrão ali, ó. Então tira. Senão vai te matar. Eu vou deixar ali, cara. Esta merda. Quem sabe eu me torno mais um filho.